trouxe essa informação pro semanário? Não, essa informação da Madonna eu não trouxe, não. Não, essa informação do Guga Chakra aqui. Né? Trouxe. Eu vou passar ali também, porque são informações pitorescas que fazem parte do nosso mundo da geopolítica aí, né? Então... Salve, salve, meu querido inscrito, minha querida inscrita aqui do canal Terra Negra. Estamos aqui, todos nós. Estou aqui na companhia do belíssimo João Marcelo Madureira Torres. Johnny Star. Johnny Star. Isso, do gente fina, elegante e sincera, que é o Percy Fernandes. Traficando informação. Traficando informação. Um abraço pro jovem do tráfico. Tá pesado, viu? Aqui, ó. Ai, cara. A informação é traficada o tempo todo. Você pode escolher o que você quer. Tem de um, de dois, de três. Tem um comentário desse, né? Traficando. Somos traficantes, mesmo. Traficantes de informação. Você tá precisando, tá? Vou ver se eu deixo aqui nos comentários um comentário desse indivíduo que falou que nós éramos traficantes disfarçados de professores. Gravando vídeo no YouTube. Glória. E aí é o seguinte, galera. Primeiro eu tenho um agradecimento a fazer ao pessoal aqui da Colégio Militar. A gente deu uma palestra no CM Mundi e foi muito interessante. Nós demos a palestra de abertura do evento deles, que é um evento de simulação voltado à geopolítica. A gente ficou muito honrado. Eu vou levar ele para perto para mostrar para vocês. Vê se o foco sai daqui do rosto do PC. Aí, ó. Então, esse é o Nicodemus. É o mascote lá do pessoal. Voltamos. Voltamos aqui. Agiliza o foco, né? Foco. Aí, ó. E aí, muito obrigado. Agradecemos demais a atenção que vocês nos deram. Foi uma experiência maravilhosa para a equipe Terra Negra. Foi bem legal. E estamos sempre abertos ao retorno aí para o Colégio Militar, porque a experiência foi muito boa mesmo. Bacana. Então, massa. Agora, galera, é o seguinte, a gente tem um acontecimento voltado aí, um bafão voltado ao nosso Twitter, ao Twitter querido, que é o ambiente de bafões da geopolítica, em que a gente tem o Twitter oficial do Khamenei. João Marcelo, quem é Khamenei? Khamenei, o presidente do Irã? Não, Khamenei não. Khamenei é o nosso queridíssimo Ayatollah iraniano, né? O Khamenei é o Ayatollah que substituiu o Ayatollah Khomeini, né? O Khomeini, ele entrou em 79, na Revolução Islâmica de 79, morreu, salvo engano, em 89. Um dos maiores velórios públicos da história do planeta Terra. E foi substituído pelo Ayatollah Khamenei, que já está nas últimas, né? Ele tá nas últimas, ele tá mal. Há dois anos atrás, era para ele ter, assim, ele tava muito mal. Aí agora ele recuperou e tá soltando para tudo, soltando veneno no Twitter, tá até lá chega. Sabe que o Twitter é dele mesmo? É, Twitter deve ser. É o Twitter oficial dele. É ele mesmo. E ele colocou que a posição que ele tem em relação a Israel é a mesma desde sempre, ou seja, desde a Revolução Islâmica. E que Israel é um câncer maligno no Ocidente Asiático, e que tem que ser removido, tem que ser erradicado. Isso é possível, e não só é possível, como irá acontecer. E aí vem a resposta oficial da Embaixada de Israel, que é o meme, tem esse meme já clássico, que é o porquê que você é tão obcecado por mim. Então, é muito interessante. Aqui no Brasil, quem se destaca em relação ao Twitter é a Prefeitura de Curitiba, que tem um Twitter muito ativo e sempre engraçadinho com memes. Só que eu separei aqui mais outros dois tópicos do Twitter que são interessantes. O primeiro é do Tanguy Baghdadi, que é um dos correspondentes também da Globo. Ele sempre está lá na Globo News. Tanguy, ele tem um belíssimo podcast chamado Petit Jornal, que é muito bacana. E ele colocou aqui, ó, Coreia do Norte passou de país mais fechado do mundo para amigão da Coreia do Sul, da China, da Rússia e até do Trump. E você aí sem fazer amigos. Quem tá do lado dele é... A outra foto tá melhor, a outra foto do Google. A outra foto? Chakra. Deixa eu achar outra foto aqui. Tá abaixo. Tá, logo aqui, ó. Essa aqui, ó. Beleza. E aqui essa foto do Google Chakra, agora sim, dá para ver ele mais nitidamente,
que é o Dennis Rodman. Rodman. Quem é o Dennis Rodman, Percy? Você que é um aficionado por basquete e é ex-jogador de basquete. Dennis Rodman foi astro do Detroit Pistons nos anos 80. Durante a década de 80. Bill Laimbeer, Isaiah Thomas. E por aí vai. E depois, nos anos 90, ele incorporou a fase final de Sir Michael Jordan, ele junto com o histórico Scottie Pippen. Muito polêmico o Dennis Rodman, conhecido como Bad Boy. Eu até estranhei quando vi a foto do Dennis Rodman aqui. E eu perguntei pro Vitinho de onde surgiu essa amizade do Dennis Rodman com o Kim. Ele te deu uma fé com a Madonna, né, o Dennis Rodman. É, uma fé. Figura excêntrica, igual o Kim. É curioso que já há tempos essa amizade perdura. Eles são BFFs mesmo, literalmente. É. O Kim Jong-un que coleciona cenas pitorescas, né? Ele, muito amigo do Dennis Rodman, colecionador de Mercedes-Benz, né? É um camarada muito atípico para um ditador comunista, né? Colecionar Mercedes-Benz faz bem ao comunismo. Justamente. E agora virar amigo do Trump, ele vai aumentar ainda mais o exotismo. Isso chama coerência, né? Haja coerência no Kim Jong-un. Muita coerência. Tá complicado. E agora, galera, agora sim a gente começa, depois desse ciclo de atualidades do Twitter, que é uma rede social muito legal, muito interessante, a gente vem para notícia em relação à Argentina e o amistoso com Israel. Tá aqui, ó, a fotinha. A Argentina cancela o seu amistoso em Israel, professor João Marcelo. A chamada é a seguinte: viagem da seleção Albiceleste. É suspensa diante dos protestos da Palestina contra um jogo organizado para comemorar o 70º aniversário do Estado de Israel. Só um abraço, my friend está lá hoje, Leonardo. Nosso correspondente Israel, Leonardo. Que maravilha. Então, um grande abraço, Leonardo. Abraço, my friend. Não bota a camisa da Argentina e não, olha. Quando a equipe da Terra Negra esteve lá, my friend foi um dos coordenadores do trabalho lá. Justamente, ele nos ajudou demais lá. E aí, professor João Marcelo, fale-me mais sobre essa situação. Pois é, a Argentina mais atrapalhada da Federação de Futebol da Argentina, mas é uma questão que repercutiu muito, né, senhor Vitor Augusto? E no domingo, o presidente da Federação Palestina, o senhor Jibril Hayoub, divulgou o conteúdo de uma carta dirigida ao seu colega argentino, Cláudio Tapia. O qual ele pediu que o jogo não fosse realizado. E detalhe, né? Então, isso foi um pedido, né, da Federação Palestina de Futebol. Então, vamos lá, respeita esse time. O governo israelense transformou palavras dele, o Jibril Hayoub, o governo israelense transformou o jogo de futebol em uma arma política, como anunciou amplamente a imprensa argentina. A partida será realizada para comemorar o 70º aniversário do Estado de Israel, advertiu Hayoub na carta. Então, todo esse contexto tem o imbróglio que foi criado com a transferência da Embaixada dos Estados Unidos para Jerusalém. Então, um amistoso marcado para Jerusalém, isso é muito simbólico, não é qualquer seleção de futebol que vai jogar lá, é a seleção da Argentina. E uma questão também muito importante que marca a questão mesmo do Nakba, né, que passou aí com uma série de protestos e repressão a esses protestos, e essa semana também o aniversário da Guerra de 67. Então isso tudo combinado, né, faz dessa partida uma espécie realmente de show midiático para que os palestinos, para que os israelenses, na realidade, tivessem aí uma propaganda em cima dessa transferência, dessa afirmação do Estado de Israel. E o detalhe é que esse protesto palestino conclamou cidadãos, aí, entre eles 70 crianças palestinas, que assinaram uma carta endereçada aí ao astro argentino Lionel Messi, para dizer que se julgassem Israel, o faria sob sepulturas de seus antepassados, pois o estádio onde o jogo estava previsto, o Ted Kollek, em Jerusalém, está localizado em um lugar onde os palestinos foram deslocados em 48. Os organizadores do protesto decidiram que os signatários são 70 crianças, como uma referência aos 70 anos de criação do Estado de Israel. O detalhe é que o nome do estádio aí,
que é, na realidade é um belo estádio do Beitas, né? Um time israelense muito importante, que se gaba inclusive de ser um time racista. Tá? Olha só, é um time, eles se gabam de serem, de se posicionarem como um time racista. É um time muito ligado ao sionismo, às correntes sionistas de Israel. Inclusive, Ted, que é um apelido, na realidade, o nome dele é Theodor Kolek. Ele vem de uma família austríaca, ele vem nas correntes sionistas, perseguidos pela Segunda Guerra Mundial, foi prefeito de Jerusalém 28 anos, então foi um cara muito marcante no sionismo. Inclusive, a equipe do Terra Negra, que esteve lá nesse kibbutz, que é um Ein Gev, é um kibbutz na orla do Mar da Galileia, que representou um dos núcleos de formação do Estado de Israel. Então veja como a questão ela é carregada de simbolismos, né? Muitos simbolismos presentes. Não simplesmente a seleção da Argentina vai optar por esse cancelamento aí, senhor Vitor Augusto. Mas o problema é o jogo ser em Jerusalém ou o problema é o jogo ser em Israel? O que você acha? Eu acho que o problema é o jogo ser em Jerusalém para comemorar os 70 anos do Estado de Israel, que não, em tese, seria apenas um amistoso. Mas em Tel Aviv ele ocorreria, será? Em Tel Aviv. Estava programado para ser em Tel Aviv. É, então. E o problema deu quando foi para Jerusalém, né? A ministra da Cultura de Israel forçou a barra para transferir esse jogo para Jerusalém. Provavelmente, se fosse em Tel Aviv, não teria essa... É, e é por isso que faz sentido o protesto em relação à liderança palestina, porque isso é realmente transformar um jogo de futebol em uma arma política, sim, em uma arma simbólica, e vergonha fica para a Federação Argentina de Futebol, que sabendo do mês de aniversário de Israel, uma situação tão conturbada quanto é, nesse estado, aprovar um amistoso como esse... É vergonhoso. E a Argentina que é muito forte no aspecto ligado aos judeus, né? Salvo engano, um dos maiores atentados dos judeus fora daquela região, sim, foi em Buenos Aires, o edifício AMIA e tal. E de alguma forma deve estar tendo alguma coisa lá. Não sei se chegou a olhar na Argentina. É, o que a gente viu foi na Argentina. A situação do Macri com Netanyahu. Porque aí o Macri já foi presidente do clube de futebol na Argentina. 13 anos do Boca de Boca, né? Boca, ele era presidente do Boca. E mesmo assim, só que os protestos são muito grandes também para que os jogadores não vão. O Leonel Messi, ele é embaixador de crianças, não é isso? Em relação à ONU, Unicef, não sei. E pegaria mal, de fato, né? Teve até um protesto que tá marcado aqui, que é o protesto em Barcelona, durante o treino da seleção argentina, que cerca de 20 torcedores espanhóis e argentinos pró-palestinos receberam os jogadores gritando não vão, não lavem a imagem de Israel e mostraram a camisa da seleção argentina do Messi, toda ensanguentada. Então, é o uso do simbolismo tanto para um lado quanto para o outro. E é nessa proposta aí de discrepância dessas narrativas que vai acabar que não vai ter o jogo aí, efetivamente, né? É, e esse pedido do Netanyahu ao Macri para que a partida se realizasse, o Macri simplesmente deu de ombros, né? Porque não poderia fazer nada, era uma decisão soberana da AFA, porque a AFA não é uma instituição governamental, ela não está ligada ao Estado argentino, e a AFA soltou uma nota declarando que era a favor, sim, da criação do Estado palestino, de uma solução pacífica para ambos os lados. Então, a Associação de Futebol da Argentina realmente meteu o dedo num vespeiro. É interessante, né, que não é a primeira vez que a gente vê o futebol ligado à geopolítica. Nós já assistimos jogos em Sérvia contra Montenegro. Irã e Iraque já disputaram jogos, salvo engano, na Copa de 90, 86. Coreia do Sul e Japão, Coreia do Sul e China. Então, vira e mexe, futebol está... Inclusive, qual que é o grupo da Copa do Mundo que é totalmente voltado para o mundo árabe mesmo? É Portugal, Espanha, Marrocos e Egito, né? E Egito. É, então, um grupo pesado, assim, um grupo interessante para trabalhar a situação da geopolítica, né? Fogo, hein? Esse grupo é quebradeira. A Copa do Mundo começa com o clássico, né, do petróleo. Rússia era a prisão. Que beleza. Os semanários futuros aí a gente pode falar mais sobre a Copa. Trabalhar bastante sobre isso. A divisão terra negra da Copa.
E agora vem. Agora surge a imagem dele. Senil. Vem é foda. Esse é o tutor, né? É, esse aqui é a autoridade norte-coreana. É o tutor. A chamada, João Marcelo pra gente. João Marcelo é o que inspirou todo mundo aqui do Terra Negra a fazer geografia. Isso, é uma referência. É a nossa referência Terra Negra. Eu não vou falar nada com isso, em homenagem, em respeito a vocês. E aí a chamada é a seguinte: a autoridade norte-coreana desembarca nos Estados Unidos para conversa sobre cúpula, mas as diferenças persistem. Uma autoridade sênior norte-coreana fez uma rara visita aos Estados Unidos nessa quarta-feira para conversa sobre uma possível cúpula entre os líderes dos dois países, mas as partes pareciam estar distantes na questão das armas nucleares de Pyongyang. Esse senhor aí é o vice-presidente do governista Comitê Central do Partido dos Trabalhadores, hein? É assessor próximo do líder coreano, né? É, o Kim Yong-chol. E parece que funcionou, né, João? Pois é, o Kim Yong-chol se revelou um grande articulista, porque é uma notícia que já vem se desenvolvendo desde a semana passada. Que experiência não faz, né? É, uma pessoa que sabe conversar, né? Tem maturidade, vamos... Olha aí, a carinha sossegada dele. Nossa, carinha, a cara de serenidade. Olha a carinha de seu miado. Serenidade de quem sabe o que está fazendo. É só experiência que dá essa cara de serenidade. Sênior. Então, esse general da alta cúpula do exército norte-coreano, ele se reúne com quem? Com um cara que você gosta muito, Vitor Augusto, o Mike Pompeo. Nossa. Né? Nossa, um cara bom. Muito moderado, né? O Mike Pompeo. Na quarta e na quinta-feira da semana passada, definindo base aí para esse histórico encontro do Trump e do Kim Jong-un. O detalhe é que havia exatamente uma indefinição da afirmação da data do dia 12 de junho, né? O que acabou depois dessas rodadas de quarta e quinta-feira da semana passada, a data novamente foi confirmada. Aí, ó, que como beleza. Data do encontro aí, 12 de junho, volta a ser Dia dos Namorados. Para esse encontro entre as partes. Então, o romance continua. É, o romance continua. E a questão sempre colocada com muita, digamos, de uma forma muito enfática pelo governo dos Estados Unidos, que eles exigem uma desnuclearização unilateral, irreversível, completa e verificável, para que a Coreia do Norte possa receber ajuda econômica, investimentos e tenha sanções econômicas gradativamente. Pois é. Não, só repetir: unilateral, irreversível, completa e verificável. É bonito isso. É bonito. Isso aqui entra no contexto do que a gente já observava, já comentou nos semanários anteriores. Inclusive, recomendamos que você assista novamente esses semanários. E em que a gente tradicionalmente colocou o contraponto entre o que é a desnuclearização da Coreia do Norte com a desnuclearização da Líbia. Porque foi justamente o paralelo feito à época, sendo que a desnuclearização da Coreia do Norte é algo muito mais complexo, uma vez que o grau de intensividade tecnológica voltado ao programa nuclear norte-coreano é muito superior ao que se tinha na Líbia. A Líbia era um país que ainda estava em fase de projeto. Se você tiver que comparar a desnuclearização da Coreia do Norte, você vai ter que comparar a desnuclearização da Coreia do Norte, seja com a Coreia do Sul, mas principalmente com a África do Sul no passado. Então são processos muito mais avançados do que o que se tinha na Líbia. O que se tinha na Líbia era apenas um intento. Teve uma fala do Guga Chakra ontem na Globo News, que foi bem interessante, que ele coloca que essa proposta agora do Trump se reunir com a Coreia do Norte acaba dando força para o Irã desenvolver o seu próprio arsenal nuclear, vez que a alternativa do Kim Jong-un, que foi desenvolver o seu arsenal nuclear justamente voltada a isso, voltada a essa sentada de negociações,
Deu certo. Deu certo, exatamente. Se deu certo pro Kim Jong-un, vai dar certo pro Irã também. Então, exatamente, o Irã, em potencial, também vai desenvolver o seu arsenal nuclear por esse objetivo aqui. Depois senta, marca um encontro, eles encontram um chá, e o Irã essa semana já voltou a anunciar o enriquecimento de urânio a 30%. Né? É, e que aí já é uma prerrogativa interessante, né? Sim. Prerrogativa bem interessante. E aí, colocado isso, meus caros componentes aqui da mesa, a gente tem essas medalhas. Será que o Dennis Rodman vai ganhar uma medalha dessa, Vitinho? Ah, deve ganhar. Cada um deve... Mais uma medalha para ele. São os amigos do Kim Jong-un deve ganhar essa medalha. É de graça a medalha? Não. Não, é de graça. Não tem almoço grátis, não, Pedro. Sem almoço grátis. Essas medalhas estão à venda, essa face... A pombinha bonitinha. Na pombinha aí, está à venda por uma bagatela de mil dólares em ouro. E aí, se você quiser comprar isso aí, você pode comprar à vontade. Olha aí, para decorar a sua sala. Justamente. É. Tem prata e ouro, é isso? Tem prata e ouro. A versão de ouro é mais cara, a versão de prata, na reportagem da Globo, não tinha o valor dela. $500. A pomba com o ramo de oliveira, né, o símbolo bíblico da paz. Mais curioso é que o símbolo bíblico para representar uma união entre Trump e Kim Jong-un é, no mínimo... Deus está no comando. Deus está no comando. Tudo por ele. Então você tem, além disso, uma rosa e uma magnólia, que são as flores nacionais dos dois países, além da pomba com o ramo de oliveira. Então é bem simbólico. Bem como os Estados Unidos também já tinha feito a moedinha homenageando nessa... Só amor, né, cara? Magnólia, 12 de junho... Já toca, Só amor. E aí a gente desemboca, galera, para a fala desse senhor, que é o Rudy Giuliani. Rudy Giuliani estava agora, essa semana, a gente está aqui na quinta-feira, de Nova York durante o atentado, né? E ele é... O advogado pessoal do Trump, do Donald Trump. Só isso. Quantas ações ele entrar? Imagina, ser advogado do Donald Trump é mais complicado ser advogado do Pirula e Nando Moura, por causa da treta que tá rolando aí. Ele fatura por segunda, né? O faturamento dele é pesado. E ele agora está a manchete que está no The Guardian, que é um jornal londrino. A manchete é que o Kim Jong-un teria implorado de joelhos o reencontro com Donald Trump. Ele falou isso agora, o Giuliani, falou isso numa conferência em Tel Aviv, na cidade de Israel, essa semana. E de acordo com ele, ele avisou inclusive ao Kim Jong-un que não haveria nenhum tipo de encontro enquanto existissem essas circunstâncias. Quais são as circunstâncias? O Kim Jong-un acusou o vice-presidente da República dos Estados Unidos, chamou ele de um idiota, depois avisou que não haveria mais essa desnuclearização, que daria reforço e que haveria uma luta militar e levaria Washington às cinzas, enfim. E nessa situação toda, de acordo com Giuliani, aí eu acho que o Kim Jong-un deve estar com muita raiva numa hora dessa, vendo uma notícia dessa, de acordo com o Giuliani, o Kim Jong-un teria implorado de joelhos por essa situação toda. Então, vamos esperar, porque com certeza semana que vem vai aparecer uma notícia de jornal falando sobre a resposta do Semana que vem temos, né, de acordo então com tudo que vem, o encontro tão esperado, tão aguardado. Justamente. E aí, para praticamente encerrarmos esse bloco mundo aqui, nós temos a figura, uma figura controversa nas interwebs. Vovô George Soros. Isso. O nosso querido George Soros. Que é o grande meme, o grande responsável por investir
aqui no canal Terra Negra. Ele é o grande responsável. Por isso, estamos na área. Por isso que nós temos uma infraestrutura impecável. A tendência atual humanista que ele está. Ele só olha pra gente mesmo. Justo, ele investe também no xadrez verbal, ele investe no canal do Pirula. Então, ele é um grande investidor do blablalogia, do nerdologia de história, porque eu vou nerdologia não, mas nerdologia de história comunista. E aí, com tudo isso, quem é essa polêmica figura chamada George Soros, o empresário húngaro-americano George Soros? Pois é, um cara que resistiu, saiu, né, perseguido a ocupação nazista no leste europeu, formou em economia pela High School Economics de Londres, né, onde conviveu com o Popper, grande filósofo, prega, é um dos ícones das ideias democráticas liberais, né, britânicas. Talvez o tenha, muito se fala que essas ideias do Popper tenham influenciado muito Soros, e foi considerado, e é considerado, um dos maiores especuladores financeiros do mercado financeiro global, responsável por grandes operações financeiras, grandes tramóias internacionais, a Bolsa de Londres, em que ele faturou 1 bilhão de libras, em cima da desvalorização da libra esterlina, quando ele apostou na desvalorização da libra esterlina, entre outras coisas. O que é muito curioso na personalidade do Soros é que ele tem o ódio de vários setores de direita, nacionalistas, populistas, no mundo inteiro. Uhum. Porque ele usa na sua fundação, né, ele tem uma fundação que atua em mais de 100 países, com 37 escritórios regionais, que é a Open Society, onde ele financia os projetos, nas palavras dele, para manter as democracias vibrantes e tolerantes, cujos governos são responsáveis e abertos à participação de todas as pessoas. Então ele fomenta ONGs, ele fomenta projetos de inclusão social, ele fomenta projetos contra a segregação racial, por exemplo. Ele fomentou bolsas de estudo em pleno apartheid na África do Sul, e é perseguido em vários países, inclusive no seu próprio país, a Hungria. O senhor nacionalista Viktor Orbán praticamente expulsou a Open Society, né? A Open Society sai quase varrida pelo Viktor Orbán, porque os Soros financiavam uma série de ONGs que lutavam pela democracia, pela diversidade política. Ele também entrou na questão do Brexit na Inglaterra, né? Quando ele se posicionou a favor da permanência na Inglaterra, na União Europeia, contra os eurocéticos. Enfim, ele financiou a campanha do Barack Obama, ele financiou a campanha da Hillary Clinton. E aí você me pergunta, qual é a relação dos Soros com o Brasil? Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer é que o Soros é odiado pelo MBL. Então começa aí. Porque, claro, que ele vai ser acusado de esquerdista. Se nós do Terra Negra somos acusados de esquerdistas, o que diria o Soros, né? Esquerdistas e traficantes, não podemos esquecer. E ele tem um papel muito importante nos movimentos LGBTs, nos movimentos de direitos dos ciganos no leste europeu, e inclusive nos movimentos aqui pela inclusão racial, que é muito legal no Brasil. A Open Society, ela financia um fundo chamado Fundo Baobá, voltado a políticas de igualdade social, dando suporte a candidaturas de mulheres negras no Brasil. Então, o detalhe é que a Open Society, nesse fundo Baobá, que eu deixei até deixamos até o link aí, né, senhor Vitor Augusto? Justo. Que é justamente do site da Open Society, tem a participação da Fundação Kellogg's. É dos Sucrilhos, Kellogg's. É isso. Nossa. E da Fundação Ford. Então é estranho, né? São multinacionais, né, que estão financiando um projeto aí de inclusão racial na política. Inclusive, nesse site, duras críticas à questão da impunidade do assassinato da nossa querida Marielle Franco. Justamente. Com isso, a gente encerra o nosso bloco Mundo e amanhã trabalharemos com o bloco Oriente Médio, que tem muito pepino para a gente falar aqui do Oriente Médio. Sempre. Um grande abraço a todos vocês e tchau, tchau. Até mais.